echoes of your words crashing into me. Tentativa do cruzamento, parou, fez o lançamento, toque de cabeça, defendeu Miguel! A sobra de bola, tem gol! Gol! Fez o cruzamento, olha o toque! Gol! Do Santos! Ian, camisa 8, de novo ele! A defesa da Portuguesa, segunda bola do Santos. Tenta aí o Kevinson, limpou, bateu pro gol e desvio! Gol! Cruzamento na boca do gol, toque pro meio, vem a batida! O Santos estava sem muita saída, de repente... O Ian acha um passe maravilhoso pro Fernandinho. É verdade, o Ian que é um jogador que tá sempre indo ao ataque, né? Ele chega como elemento surpresa, é o segundo volante do Santos, mas ataca muito bem, tem uma posse de bola perfeita, passe também. Thiago faz o passe na frente pro Ian, do Ian pro Bernardo, outra vez pro Ian, Ian pra Bernardo, cara a cara, bateu, defendeu o Cauê! Mas quem domina um pouco mais atrás é o Ian. Pisa agora na bola o Miguelito. A perna esquerda se movimenta. Bola pro balão. Gira o jogador do Santos. Passe à frente, na direita, movimentação. Para o Wesley Patati. Patati. Ian tá pedindo pelo meio, é pra ele. Recebe Ian, solta mais atrás. Vem Cadu. De novo pro Ian. No meio tem o Patati, tá pedindo, é pra ele. Patati tentou meter um labobo ali, o drible característico do D'Alessandro, acabou perdendo. Riquelme, Patati roubou, vem de novo o Santos, o Peixe vem no contra-ataque e... vem de jogadas inteligentes, como aparecendo o Ian, achando muito bem o Enzo. Ian. Tentou virar o jogo pro Kaique, perdeu. Vem Ian. Acelera o jogo aqui na direita com o Patati. Ele contra o inversão, teve que voltar o Patati com o peito, ele consegue manter a bola sob controle do Santos. De novo o Ian, dava o combate por ali, o Anthony, Patati, balão, vira, joga com o Ian de novo, aparece o volante. And there's no way to breathe. And my world...
com o balão. Olha o passe, linda jogada, olha a chegada do Santos! Pênalti! Ali com o Rian. Todas as jogadas passam no primeiro momento pelo Rian. Camisa 5 da equipe do Santos. Jair. Tentou o giro mais à frente. Perdeu a bola o Fernando. Recebe o Rian. Rian faz a inversão para a direita. Recebe o cara. Sai o Enzo Monteiro lá na marcação do Cleiton. Vem bem, se antecipa. Rouba essa bola outra vez do Santos com o Rian. Tentativa do Rian lá dentro da área pro giro do Arthur Souza. Arthur mais atrás, chegou bem, se antecipando o Rian. Joga para fora. No clipe de lances bonitos, com uma bela caneta nessa primeira etapa. Joga com o Rian, tá aí o camisa 5 da equipe do Santos.